sou a Anitta. Eu sou o Vinícius. E hoje a gente veio trazer diversão no canal! Diversão no canal! Diversão no canal! E hoje a gente vai abrir esses Kinderovos! Então vamos lá! Abre o meu! A gente vai tirar primeiro da caixinha, né? Abre o meu! Como vocês podem ver, ó. Eu te ajudo. Todo mundo, vamos tirar da caixinha. Caixinha. É, gente. Chama edição bruxa. É, o das meninas é edição bruxa. E dos meninos é edição feras. Ferro? Feras. Feras? Só que ferro, menina. Ele quebrou o Kinder Ovo no meio. Gente, nossa, vocês podem ver. O Henrico já abriu o Kinder Ovo dele e tá tentando quebrar o outro. Olha, gente, primeiro nós vamos tirar os ovinhos, né? E depois a gente... Meu... É bom, Henrico? Então faz a carinha da Delícia. Carinha da Delícia. Carinha da Delícia. Carinha da Delícia. Aqui. Então faz a carinha da Delícia. Carinha da Delícia. Não quer. Gente, depois de ter tirado todos os ovinhos da caixa, começaremos a abrir. Eu tirei o meu já. E, gente, eu vou começar a abrir o do Henrique. Faz a carinha da Delícia, Rico. Eu vou começar a abrir o Henrique pra vocês verem. E veio um... carro! Nossa, olha que carro! Olha como vocês lindo. Podem ver. É um carrinho de vamos abrir os nossos. Então vamos montar. Carrinho. Vamos montar ele. Aí você termina de abrir os outros. Aí já abriu os meus. Tem uma coleção. É, tem uma coleção. O Henrico já ganhou um. Lá tem uma coleção pra desenhar nele. É, vamos colar nele no carrinho, né? Vamos gente, você aqui. Sujou tudo aqui. Eu abri. Ai, não pode. Oh, gente, veio o peão. Gente, veio. Que legal. O meu não veio. Aqui o seu veio o peão. Gente, nós vamos abrir primeiro o dele. Gente, ele tá abrindo o nosso, né? Abre. Como vocês podem ver. Eu não tô abrindo o meu. Já abri o meu. É o peão esse? Eu já abri o meu, ó. Ô, gente, esse é o peão? É. Esse gente, é o peão. Olha aqui, ó. Eu tô montando o carrinho pra ele. Aí eu tenho o peão. Que é meio difícil. Meu peito e o peito. Coloca aqui, Nita. E esse é o carrinho dele, olha. Super fofinho, gente. Então agora eu vou abrir o meu. Esse é meu? Gente, como vocês podem ver. Gente. Ih, o Henrico derrubou, gente. O Henrico, ele ganhou uma lousinha, olha. Vou pegar, gente. Como vocês podem ver aqui. Eu amo essa lousinha, gente. Gente, eu também ganhei uma lousinha de rinoceronte. Ó, você faz assim. Não abriu este dele. E desenha com o rabinho dele. Gente, não abriu um dele. Tá, gente. Não abriu o peão dele. Falta um brinquedinho do Henrique. Eu vou começar a abrir o meu, né? Senão. Olha, o meu veio repetido. Gente, enquanto ela tá abrindo. Meu veio mesmo. Sério? De novo? Depois a gente troca. Nossa, gente, olha. Depois a gente vai trocar entre si mesmo. Rita, Tati, sai desse. Gente, aqui o dele é um peão verde. Depois a gente vai trocar entre si mesmo. Cadê o meu? Olha, a gente vem com figurinhas. Gente, eu não vou aguentar, eu vou precisar comer. Vocês viram? Ah, vou comer um dele. Gente, o meu veio um... Mentira. É meu esse? Um anel. Um anel. Que anelzinho. Acho que é um anel. Gente, aqui é a coleção de peão. Peões. Eu não sei montar. Depois a gente monta, tá? Fica com os seus aqui, ó. Gente, o meu veio um carrinho. Gente. Ah, o meu veio igual do Rio. Gente, o meu não quer abrir, então não. Meu veio igual do Henrique, eu acho. Veio sim. Todo mundo é o meu peão. Eu consegui abrir, eu vou mostrar pra vocês. Todo mundo é o meu peão. A Anitta já mostrou pra vocês. Gente, vou mostrar aqui direitinho pra vocês como que é. Deixa aqui pra vocês ficar. Ah, gente. Como vocês podem ver, você pode fazer uma pulseira. Não sei, o que vocês quiserem. Anitta, como você montou o carrinho dele? Aí você guarda seu anelzinho aqui dentro. Fecha seu coração e pendura na bolsa. Olha. Super, super legal. Agora eu vou abrir os meus. Meu veio com elástico. Super. É de pôr com elástico. Eu não tô conseguindo. Esse foi meu primeiro. Gente, eu não resisto a um.
Então como que você foi, Henrique? Crianças nunca reagem, não. Anitta, como você foi, tipo, Henrique? Gente, eu vou mudar do Vinícius, porque... Eu não tô conseguindo. Gente, isso. É muito difícil mesmo. Nossa, gente, eu não mato ainda. Esse tubarão aqui. Ah, eu consigo abrir, eu sei. Parece um tubarão? Entrou. Eu abri o meu perfeitamente. Abre, tá? Abre. Gente, eu vou tocar pro Vinícius. Nossa, olha que ele abriu o meu ovo. Montei do Vinícius. Agora eu vou pro meu próximo ovinho. Que eu não sei o que eu ganhei, mas eu acho que é um dinossauro. Não mexe, não me. Quebraram o ovo meu. Ah, mas eu quero. Não é um dinossauro. Não é. Não é um dinossauro. Não é? Não é um carro, Kiko. Esse é de mulher. Esse é o das meninas. O seu e o Didi é de menino. Mas o menino? Gente, o meu veio um anelzinho de estrela. Gente, eu já tô tirando um papel de chocolate. Você vai fazer uma coleção de anel anéis. Verdade. Gente, ó, como vocês podem ver? É futebola! Ele, ó, você põe o que vem com a estrela, ó. É tua futebola. E com uma lua. Aí você vê qual que você quer e põe aqui no buraquinho. E põe esse negocinho aqui, que é o contrário. Ai, gente, aí a lua cresce. Olha isso, que legal. Chocolate é muito bom. Super fofo, né? Não, não, deixa meu ovo quieto. Gente, tá uma bagunça. Tá uma bagunça, um quebra o ovo do outro. Mas não cabe. Põe aqui na frente os brinquedos. Olha, gente, os ovinhos. Vamos pôr os brinquedinhos aqui na frente. Tudo separado pra não misturar. É. Das meninas. O meu é daqui. Dos meninos. Dos meninos, verdade. Vamos pra esse. Ó, gente, eu vou guardar na minha caixinha minhas bolinhas. Meu Deus. Que preguiça. E esse daqui é lixo, meus ovinhos. Gente, falta um pra mim abrir ainda. O da Nicole não abriu nenhum. Eu tô abrindo só. Abre o meu! Esse daqui é seu, não é? Esse daqui é seu, não é? Não. Meus estão aqui. Gente, eu vou abrir o meu. Gente, meu último eu vou abrir agora. E é uma princesinha. Não! Gente, é uma princesinha. Olha. Eu vou mostrar ela certinho pra vocês. Ah, as guias dela! Coitada. Ai, ai, ai. Na verdade, não. Ela tá despedaçando. Uma princesa, uma fada, gente. Gente, vou abrir o meu. Eu pedaço tudo aqui no. Na gente, a minha fada vai cair. Minha fadinha caiu. A minha não. Gente, ó. Eu ponho as guias dela aqui. Pronto, eu já abri tudo, meu. Tá aqui meus brinquedinhos, tá aqui meus ovos. E um quebrado, né? Dá. Minha futebola. Vou mostrar os seus, Vinícius. Meu veio repetido, ó, gente. Aí vem um carrinho. Você vai me pior, Anitta? Henrico, cadê os seus, filho? Cadê o outro? Coloquei a bichinha errada. Ó, do Henrico veio um peão que a gente ainda não conseguiu montar. Eu consigo. Como, gente, a minha veio, já abri todas e eu pus as erradas de novo. Pessoal, voltamos pra mostrar pra vocês. Olha, eles estão montadinhos. Essa fadinha minha, ó, ela desce a asinha. Vocês podem ver. E sobe a asinha. Como quando eu abri, eu já mostrei pra vocês, olha. Então deve virar e bota pra vocês. Esse bicho, ó. Ó, esse bicho roda. Gente, ó. Esse ovo é muito bom. Querem experimentar? Só um pedacinho pra vocês.
Já vou mostrar um pedaço pra vocês. Pedaço pra vocês. Vocês querem, gente? Vocês querem desse? Gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar a sua chuva de likes, se inscrever no canal, acionar o sininho para não perder nenhum vídeo nosso. Gente, eu quero mandar um beijo para vocês que assistiram o vídeo, para todos. Qual foi os brinquedos que vocês mais gostaram? Como vocês podem ver, veio repetido, ó. Então, esse foi o vídeo. Tchau!